Olá pessoal, mais uma vez aqui no Conceitos Barroso. Quero mostrar para vocês como trocar um gatilho. A gente trocou aqui o gatilho. Esse aqui tem quatro pinos, né? Quatro encaixes, né? E esse aqui tem dois, né? Da mesma marca, né? Mas veio diferente. Então, eu tirei, ó, esse fio que vem com o capacitor, né? Um ia em cima, outro embaixo. Não, dois em cima e dois embaixo. Então a energia entrava embaixo e os dois cabos, né, ficavam na ligação de cima. Então aqui, quando tirei os quatro, você tem que colocar como tá ali, parece como os quatro, né? Uma entrada do capacitor vai para a entrada que vai da energia e a outra entrada que vem do motor, né, junto com o capacitor, vai junto com a outra entrada da energia. Então, você fazendo isso, você vai ter realmente o funcionamento da máquina. Então, esse gatilho aqui, ele estava estourado, né? Está com mau contato, não funciona, queimou, né? Então, trocamos de quatro pinos por dois pinos. Então, você também pode fazer isso. Vamos fazer um teste aqui rapidinho para ver se ela vai, se está funcionando. Então, nós vamos ligar aqui só. Falou pessoal, dê um joinha. Conceitos Barroso está aí consertado. E se precisar de nós, é só ligar no nosso canal. Obrigado!